Olá, meu nome é Karen Costa Vasquez, eu sou economista e vou contar um pouquinho da minha história e do meu trabalho aqui na Universidade de Fudan, na China e no mundo. O meu trabalho aqui na China, ele é a soma, ele é o acúmulo de uma série de experiências, de vivências, de práticas em 4 países diferentes, tanto na esfera privada quanto na esfera pública. Eu comecei a minha trajetória profissional no Serviço Exterior Brasileiro e também trabalhando com o governo brasileiro, gerenciando um fundo britânico para a promoção, para o apoio da transição da economia brasileira para uma economia de baixo carbono e de alto crescimento. E anos depois eu fiz a minha primeira transição de país e também de área de atuação, quando fui morar nos Estados Unidos e trabalhar com organismos internacionais, principalmente com o Sistema das Nações Unidas e com bancos multilaterais de desenvolvimento, como o Banco Mundial e o Banco Interamericano de Desenvolvimento. E não só em temas de cooperação internacional, mas também a formulação de estratégias, né, de como essas organizações poderiam, de forma mais efetiva, mais eficiente, engajar com essas economias emergentes. Desde da década de 70, já se fala, já existe interação entre os países em desenvolvimento e, mais recentemente, essas economias emergentes, sobretudo Brasil, Índia, China, em como elas podem trocar experiências e soluções de desenvolvimento, tendo muitos desses países resolvido problemas de desenvolvimento muito semelhantes entre eles. E foi em 2016 que eu fiz, então, a minha terceira transição dos Estados Unidos para a Índia e dos organismos internacionais para a academia. E que, na verdade, foi complementar, foi muito salutar e complementar ao trabalho que eu já havia fazendo no governo brasileiro, nos organismos internacionais e agora na academia, para apoiar a formulação de políticas públicas e o processo de tomada de decisão desses países. Eu já vinha a trabalho para a China desde 2012, 2014, na época em que eu ainda trabalhava com os organismos internacionais, mas foi já do lado da academia em que eu vim para a China e para a Universidade de Fudan pela primeira vez em 2015 para uma conferência e em 2017 convidada como professora visitante no Centro de Estudos dos BRICS da Universidade de Fudan. E na época eu mal poderia imaginar que já no ano seguinte, em 2018, eu viria de mala e cuia aqui para a China para pesquisar na Universidade de Fudan. Naturalmente, quando você vai para um novo ambiente, quando você está num novo país e tem que formar as suas redes profissionais e pessoais, muitas vezes do zero, né? Então, é esse relacionamento, é esse laço que eu gosto muito de falar entre as nossas humanidades, né? A gente, muitas vezes, se prende ao profissional, ao formal, mas no final das contas eu acho que o que fica são os laços quando a gente se conecta na nossa humanidade. E a minha pesquisa hoje, ela é, de novo, o resultado desse acúmulo de vivências e de práticas. Primeiro é a parte da cooperação internacional. Hoje eu trabalho com o Escritório das Nações Unidas para a Cooperação Sul-Sul, apoiando a formulação da estratégia para o próximo período de 4 anos, como o escritório pode ter um papel de catalisador dentro do sistema da ONU e junto aos países membros para fomentar a cooperação internacional entre países em desenvolvimento. Um segundo pilar muito importante da minha pesquisa aqui na China é a parte do financiamento para o desenvolvimento e, sobretudo, o papel que novos bancos multilaterais de desenvolvimento, muitos deles liderados e fundados por economias emergentes do Brasil, da China e da própria Índia, e que papel que eles podem ter no financiamento de infraestrutura e de projetos de desenvolvimento sustentável que estejam em linha com os compromissos internacionais assumidos por esses países e por outros países
em relação às metas de desenvolvimento sustentável, às metas climáticas, né, firmadas no Acordo de Paris lá em 2015. E um terceiro aspecto importante da minha pesquisa são as relações bilaterais entre o Brasil e a China, seguramente, entre o Brasil e a Índia, e como essas relações bilaterais, elas somam, elas influenciam a participação desses países nos blocos multilaterais, e sobretudo BRICS, G20, entre outros. Uma palavra que eu gosto muito na língua chinesa, no mandarim, é huxie, que significa harmonia. E harmonia é um dos pilares do conceito, do ideal, do objetivo da China de construir uma sociedade de desenvolvimento moderado, com base na sustentabilidade ambiental, com base em equilíbrio social e com base no autocrescimento. São os três pilares do desenvolvimento sustentável, né? Como a gente conhece. E esse conceito de harmonia, ele também está bastante presente no ideal de política externa da China e na ideia de comunidade de futuro compartilhado.